E aí, gente? Boa noite. Beleza? Tranquilos? Aí sim, hein? O Richard Takahar aí. De primeirão, hein? Tô vendo ser primeirão. André Xavier também. Olha lá o Adelino Santos, Adelino Fernandes. É a galera toda aí hoje, hein? Quartou, hein? E lockdown, hein? Estamos em lockdown aqui, hein? Toma cuidado aí para se cuidar mesmo. Álcool em gel, máscaras, pra gente não ter problemas, hein? Semana que vem aqui em São Paulo, tudo fechado, hein? Segunda, terça, quarta e quinta. Ou seja, quem tiver que fazer alguma coisa em banco e depender de São Paulo, faça até sexta. Que depois, meus amigos, feriadão prolongado. Dentro de casa, hein? Nada de praia, tudo fechado. Então, vamos se cuidar aí, viu? Né não, Yuri? Porque não adianta querer ir pra praia que vai estar tudo fechado lá. Lockdown! Maravilha! Deixa eu cumprimentar. O Lúcio deve estar doido. O Lúcio queria vir pra São Paulo. Tá tudo fechado aqui. Não adianta vir não, Lúcio. Fica no seu lugar aí mesmo. Fazendo calcinha, sutiã aí. Vendendo muito, que eu sei que você está vendendo muito. E ó, picareta, eu quero minha comissão. Já te mandei uns 10 clientes aí por e-mail, viu? Você está muito quietinho aí. Recebendo comissão, comissão e nada pro papai aqui, né? Manda um jabazinho aí. Que eu sei que é muita calcinha que tá sendo vendida aí, viu? É, não vem não. Adriano Andrade, boa noite. Igor Santos Moraes, boa noite. Joab Gold, Black do canal. Marcelino Davidson, Gold. Mires, Mires, boa noite. Renato César Silva, Black. Adenilton Santos de Oliveira, boa noite. Edinho, Joab Gold Black, Marcos Mateus Gold do canal, Joab Gold, João Victor, membro do canal, Lúcio Diamante, Genésio Júnior, boa noite, Victor TV, boa noite, Edi L. Oliveira Gold, Fábio Silva Anjos Gold também, Edi L. Oliveira Gold, Márcio Sobral Recife, Pernambuco Black do canal aí com a gente, tamo juntos, hein? Maravilha, Adenilto Santos Oliveira, boa noite. Lunderval Bezerra Platino. Lúcio Flávio Diamante, sua esposa aí. André Xavier, boa noite. Vinícius Godoy, Black do canal. Oswaldo César Moreira Leão, Gold do canal, hein? Show de bola, maravilha. Quem tá aí mais aqui com a gente? O Juliano Vieira, de Belo Horizonte, Minas Gerais, com a gente aqui ao vivo, hein? Elison Moreira Diamante. Pedro Herculano, boa noite. Yuri Campos, Platino do canal, tamo juntos aí também, viu? Um abração pro João Dutra. É, o João Dutra tá ao vivo com a gente aqui também, nos assistindo aqui, viu? Sol Matheus, oficial Gold do canal. Alexébia, boa noite. Quem tá mais aqui? Levi Damasceno, agente do Banco Original. Jonatas Mancini, tá aqui com a gente também. Aí próximo de Campinas, né? O Jonas, que é vendedor de carro da Honda, deve estar passando uma dificuldade grande lá, hein, ô Jonas? Tudo fechado, né, meu amigo? É fácil não tá para ninguém, né? Fácil realmente não tá para ninguém. Que coisa, né? Genilson Brandão, Black do canal, Jefferson Menezes, Platino. Show de bola, meu amigo. Ednilson Rodrigues, Gold do canal, Antônio Carlos, boa noite. Evilásio Oliveira, boa noite. Lan Lima, boa noite. Daniel Harrison. Honda vende muito, né, Daniel? Ô, Daniel, eu tenho curiosidade. Como que você chama seu nome verdadeiro assim? É Daniel Harrison, mas não é só Daniel Harrison. Tem mais um nome, não tem? Como que é? Daniel Harrison do quê? Porque não pode ser um cara rico desse aí ter só dois nomes. O rico tem três, quatro nomes, né? Eu acho que você tem mais um nome aí. Me conta aí, qual que é esse nome seu aí? Né não, Gabriel Pereira? Tô certo ou errado? Tá, tô certo, né, lá? Daniel Harrison Oliveira. Ah, é nome de rico. Todo Oliveira é rico, viu? Eu sei, Oliveira é rico. O Kleber de Campinas também. Fazendeiro, show de bola. Gold do canal, Daniel Black. Kenny Borba, boa noite, meu rei. Cosme Rodrigues, Black do canal Silva. Ah, lá. Sou dos Oliveira. Aí sim, hein? Alex Oliveira, Daniel Oliveira, Shirley de Oliveira, Patrícia Silva Oliveira. Eita! É, Guilherme Coelho, membro do canal. Edson Rodrigues Gold.
Alexandre Mendes, membro do canal Rio de Janeiro. Machado Imóveis Rurais, boa noite. Jundiaí, São Paulo. Rodrigo Moreira, membro do canal Gold. Raquel Lopes, agente do Banco Original. Professor Carlos Simão, Plátano do canal. Obrigado, irmão. Tamo juntos aí, viu? Débora de Oliveira, boa noite. WL, membro. Ricardo Filho, Plátano. Fábio Parra, membro do canal. Ramon Nascimento, boa noite. Gabriel Guimarães, Gold. Luiz Cláudio Fernandes, Plátano do canal. Rogério Plácido, membro. Glairtão Lima, boa noite. O Jonas Mancini está ao vivo aqui. Ele está falando assim que vendeu todos os carros da Honda e agora a entrega está com 30 e 40 dias para entregar. Que legal, viu? Fico feliz. Comissão garantida, né? Salário garantido. Parabéns aí, viu, Jonas? Show. Eu e o Kleber de Campinas queríamos saber, né, como que faz para comprar um carro aí seu. O Jonas, ele está aqui ao vivo com a gente. Caso vocês queiram falar com ele sobre venda de carro da Honda, ele ajuda vocês a vender, a comprar carro, né? E eles financiam 100% sem entrada, dependendo do cadastro, viu? Com o score do Banco Honda. Então é mais uma legal para nós aí, o Jonas Mancini. Ele está aqui ao vivo com a gente aí. É esse bombadinho, camisa rosa, careca, barbudo de óculos preto. Olha lá, escutou amém. Ele é black do canal. Esse cara aí é uma gente boníssima, viu? Conheci ele pessoalmente, uma pessoa muito legal, viu? Então, caso queira comprar um carrinho com ele da Honda, né? Quem sabe aí, sem entrada, pau, score baixo, ele consegue dar um jeitinho lá, né, Daniel? Top, né? Ah, falou em careca, barbudo, de óculos preto, o Kleber de Campinas já vai querer conhecê-lo, viu? Vocês moram próximos aí um do... Gente, brigadão aí pelo carinho, pela força de todos vocês. Sejam todos muito bem-vindos, viu? Brigadão pela força mesmo. Tamo juntos, firmes e fortes aí, viu? Se vocês puderem se inscrever no canal, o botãozinho vermelho, você se inscreve aqui no botãozinho vermelho, você se inscreve no canal. E o botãozinho azul, você vira membro do canal. Vocês sabem que o canal não tem patrocinadores, a gente é um canal livre, então a gente acaba dependendo do YouTube e dos membros inscritos do canal para continuar firme aí. Então, caso vocês possam se inscrever no canal, é apertar o botão vermelho e dar um likezinho. Não esqueça desse likezinho que ajuda a converter aí também. Nós temos 380 membros agora e 165 likes. Então dá para chegar aí nos 300 junto com vocês. Beleza? Show, maravilha? Yuri? Beleza! Clebão de Campinas, meu parceirão. Temos que tomar um café juntos, hein? Tá na hora já, hein, malandro? Beleza. Eu mudei aqui os cartões, coloquei aqui o cartão Platinum do Banco Inter, o Black. Deixei um Gold ali do BRB. Aí trouxe o American Express e os Black. Gente, lá no Instagram, @ cartões de crédito alta renda, o Edinho posta diariamente informações importantes do dia a dia. Eu acho interessante vocês clicarem lá no Instagram para que vocês saibam o que está acontecendo no dia a dia, tá? E a gente posta diariamente stories ali no Instagram, informações importantes, links, caso queira empréstimo, cartão de crédito, abertura de uma conta Select, Van Gogh pelo link, lá no Instagram tem também. E aqui embaixo do vídeo também tem informações referentes ao assunto, tá? Bem, deixa eu trazer uma informação para vocês que ontem me perguntaram até quando eu achava que a promoção do... Bem, deixa eu ver na hora lá eu falo, melhor ainda, né? Então vamos lá. O Rappi, segundo informações aqui, que houve uma pergunta para mim se está confirmado. Cara, o que eu posso dizer para vocês é o seguinte... eu tô aqui com o e-mail do Rappi que segunda-feira vai chegar o cartão. Então, aparentemente, tá tudo certo para sexta, segunda-feira, tá? Então, se isso acontecer, como eu falei para vocês, vai ser os primeiros a saberem do cartão Rappi, tá? Então, se realmente chegar, segunda-feira vocês serão os primeiros a saberem. E aí o Edinho tá postando o link para quem quiser aí do Rappi embaixo. O Edinho tá postando do Rappi, do Seja Membro, dos cartões que nós temos
aprovação aí, abertura de conta do Santander. O Edinho tá postando vários links. Vocês podem acompanhando aí. O Edinho tá postando. Fica azul, né? Tá o meu símbolo do canal e o logo aí com o link, tá bom? Nós temos aí os parceiros do canal. No caso, o Banco Original, a Raquel, o Levi, o William. Eles estão à disposição de vocês para abrir uma conta no Original, onde vocês podem ter a conta com o cartão Black até 1.5 de cashback. Só para que vocês saibam, o que eu estou falando de cashback é o seguinte. Se você comparar o cartão da XP, ele paga 1% de cashback. Esse 1% da XP, ele joga para o Investback, que é um CDB da XP, onde vai estar rendendo, mas é 1% sobre o valor total da compra para o Visa Infinity. Nenhum acesso à sala VIP grátis. Nenhum, né? E aí você pega o Banco Original. Se você gasta 10 mil reais ou mais, você não paga a anuidade do cartão e ganha 1.5 de cashback. 1.5 é melhor que 1%, tá certo? Ou seja, você faz o que você quiser com o dinheiro do Banco Original. Aí quando você pega o Platinum, também pontua. E você pode ficar livre da anuidade por um ano, baseado ao upgrade. Ou através da compra, 5 mil por mês isenta anuidade. E o Gold, 1.500, também ganha cashback e isenta anuidade. E o Internacional, 0.30, você não ganha anuidade, não paga anuidade nunca, de graça, sem tarifa nenhuma, somente no crédito. 0.30, somente no crédito, e você não paga anuidade no cartão. Quando você pega o cartão da Modal Mais, eles pagam também o cashback, no entanto, existe anuidade do cartão. E quando você pega o BTG, eles também te dão cashback, 1%, e cobra também a anuidade do cartão. Então, assim, praticamente, os cartões bons que cobram anuidade têm um benefício maior. Por exemplo, o Black do Original, ele não te dá nenhum acesso à sala VIP grátis. Só que ele te dá acesso a Mastercard Black grátis, 1 e 2. Ou seja, entre ter um cartão Black do Original e um da XP, que não te dá acesso a nenhuma sala VIP grátis, e tem um Mastercard Black que te dá acesso à sala VIP da Mastercard Black, logicamente que eu preferia ficar com o cartão que me dá acesso à sala Black. Não tem lógica eu ter um cartão que não dá nada e o outro que dá, né? E a pontuação sendo maior. Então eu estou dando essas dicas para vocês ficarem cientes que é sobre o que o mercado fala aí, né? É importante ficar ciente sobre isso. Então hoje no Brasil, até agora, nesse momento, logicamente que eu já dei o alerta ontem, mas até hoje, dia 24 de março, até hoje, o Banco Original é o maior cartão de cashback do Brasil. Hoje, tá? No entanto, agora em abril, o Rappi chega dando 2% no Gold e 5% no Infinity. E aí se torna o Rappi o maior cashback do país. E não tem nem quem chega próximo dele. Porque 2% no Gold e 5% no Infinity está muito distante dos demais cartões. E aí o Original passa a ser o segundo melhor cartão de cashback quando o Rappi assim for lançado. Tá bom? Então, só para que vocês entendam isso. E caso queira pedir um cartão com o Original, Raquel, o Levi e o William, eles estão à disposição de vocês. Quer degustar uma conta? Chama eles aí, bate um papinho no WhatsApp. Raquel tá ao vivo, o Levi tá ao vivo também. Só chamar eles aqui. Se tiver com vergonha de falar aqui, que tem pessoas que têm vergonha de entrar aqui na live e se manifestar, pode mandar um e-mail para mim que eu indico eles para vocês pelo e-mail também, não tem nenhum problema. Tá bom? Membros, pelo e-mail de membros. E quem não é membro ainda, quiser mandar um e-mail para mim também, é só se inscrever, virar membro e mandar um e-mail para quem é membro, tá? À disposição. Beleza? Bem, o Bradesco Cartões, ontem eu informei a vocês, devido a uma pergunta que me veio, falando assim, Leandro, é verdade que os cartões terá 2 anos grátis do Bradesco Cartões? E eu falei ontem a seguinte informação. Olha, gente, pela minha experiência, até o final do mês, comecinho de abril, com certeza vai continuar. Só que os planos mudaram. O que aconteceu? Houve um decreto aqui em São Paulo, onde está confirmadíssimo o feriado semana que vem. Ou seja, a partir de agora, sábado, até o outro domingo, é feriado em São Paulo. Ou seja, segunda, terça, sábado já não, ninguém vai trabalhar. Sábado, domingo. Aí prolonga tudo. Segunda, terça, quarta, quinta, sexta, sábado, domingo. Ou seja, são 10 dias praticamente, tudo parado.
em São Paulo. O que, que o Bradesco fez? Ele cancelou a promoção de 2 anos grátis porque não está dando conta de atender a demanda de clientes com 2 anos grátis. O que, que fizeram? Hoje foi o último dia. Então, quem pediu ontem de ontem, e a proposta chegou para a auditoria, se você recebeu a ligação do Bradesco, você faz parte dos 2 anos grátis, se foi aprovada sua proposta. Se não foi aprovado, meu amigo, vai ter que esperar a próxima. Agora, se você pedir hoje os cartões Bradesco, American Express, Elo e Visa Infinity, vai pagar anuidade. Vai pagar anuidade com 70% de desconto, mas vai pagar. Tá bom? Então, quem quiser pedir o cartão Bradesco ainda, é através de fatura, imposto de renda, movimentação, e pode. Mas a promoção 2 anos, o Bradesco anunciou hoje. Parou com tudo, devido à situação aqui em São Paulo. Porque vai fechar tudo. E para aprovar tem que ser no seu escritório, né? Não pode ser em home office. Por isso que parou, tá? É uma pena, tá bom? Então, se vocês puderem dar um like aí, pelo que eu tô falando para vocês, vai me dando um likezinho pra gente ir subindo. Vamos subindo devagarinho, mas vamos subindo. Não é não? Não é não, Alexandre? Me ajuda aí, meu amigo. Me ajuda aí, meu patrão. Que nós estamos com 500 pessoas na live e só 200 likes, hein? Me ajuda aí, meu. Me ajuda com o like, porque nós temos que ir com o like, like, like. Sobre o Interweek, que também eu fiquei de trazer para vocês a informação, eu falei com a imprensa do Inter e eu dependo muito da imprensa para que a imprensa vá atrás deles, né? E só para que vocês saibam, eu tô com um problema com o Banco Inter, que eu comprei um produto pelo shopping e eu comprei a voltagem errada. E em seguida eu comprei a voltagem certa. Eu não consigo eu mesmo falar com o pessoal do Inter diretamente de Belo Horizonte, eu dependo da imprensa ou até mesmo do chat para resolver o problema. Então, para chegar em mim essa informação do Interweek, eu dependo que a imprensa me traga a informação. E eu estou pressionando eles, mas eles também não sabem. Eles vão atrás, tá chegando, mas não fala a data. Então, o que está chegando, eu sei. Eu quero saber a data que vai ter para a gente se preparar, né? Mas eles não estão falando, estão segurando as 7 chaves. Não sei o motivo. Porque nós ajudamos, no ano passado, mais de 90 mil clientes a transformar os investimentos para o Inter, né? Então, é questão de alguns dias aí, talvez, para que exploda aí o Interweek, tá? Mas vai guardando o seu dinheirinho para você fazer a aplicação e ganhar o Black, tá bom? Uma porque o Black é sem anuidade e acesso ilimitado à sala VIP. Hoje eu gravei um vídeo sobre o melhor cartão Gold do Brasil. Vocês vão ficar talvez chocados. Quem não é membro não assistiu ainda. Quem é membro já assistiu. Quem não é membro vai assistir amanhã às 15 horas. E quem é inscrito vai assistir amanhã às 15 horas também. E quem é membro está disponível para poder assistir, né? O que acontece? Eu fiz uma análise do melhor cartão Gold do Brasil. E aí você pega o Black do Banco Inter, também. Você pega o cartão deles aí, é ilimitado, acesso à VIP grátis, tal, não paga anuidade, 1% de cashback. Ótimo cartão. Então, assim, custo-benefício maravilhoso, Banco Inter. Tá? Então, quem está buscando um cartão Black top, Banco Inter é top mesmo. Tá bom? Show! E aí, caso vocês queiram links lá no Instagram, @ cartões de crédito alta renda, o Edinho está à disposição, postando os links para vocês lá, inclusive aqui agora. Beleza? Então, após a vinheta, vamos entrar nesse assunto referente ao SCR, ao SISBACEN, se eles podem negar crédito baseado ao X e o asterisco. Eu queria que vocês abrissem o relatório de vocês para que vocês me acompanhassem conforme eu vou falando, vocês vão entendendo o de vocês. Uma porque eu não vou receber e-mail, arquivo e não vou abrir. Uma que eu não abro arquivo no meu e-mail. Então, vocês vão olhando aí, entendendo conforme eu vou falando, tá bom? Após a vinheta, vamos entrar nesse assunto então. Hoje vai ser o número... Vamos no número 1 e depois número 6, 2. Olá, Leandro Vieira, do canal Cartões de Crédito Alta Renda. Eu sou Alexandre Novaes, daqui de Dourados, no Mato Grosso do Sul. Eu gostaria de falar para você que o seu canal tem contribuído muito com o meu desenvolvimento financeiro e pude receber aí algumas... dicas suas e adquirir alguns cartões a qual eu vinha desejando muito, que nem a minha linha de cartões Amex. Muito obrigado, Leandro. Obrigado pelo seu apoio. Fala,
Fala pessoal do Alta Renda, meu nome é Clente Soares, sou do interior do Rio Grande do Norte. E graças às dicas do Leandro, depois que eu virei membro, principalmente, eu consegui conquistar os cartões que eu queria. Recomendo demais que quem não é membro vire membro e quem não é inscrito também se inscreva no canal. Pronto. Bem, vocês estão com o relatório de vocês na mão? Que é o relatório chamado registrato, né? Então vocês vão encontrar aqui no registrato minha chave Pix, meus endividamentos, relacionamento financeiro, minhas operações de câmbio. E aqui é interessante que por esse relatório você pode mandar para o contador, né? Para o seu contador, para que ele consiga, quem faz câmbio, ter todas as informações de câmbio para o seu contador. Ou seja, você não comete erro nenhum enviando esse relatório para ele, né? E aí o seu contador, ele terá acesso a tudo sobre o câmbio através de minhas operações de câmbio no relatório do Banco Central. Isso é importante porque você não cai em malha fina, né? É muito importante isso. Bem, quando a gente fala de SCR, e eu já estou bastante carimbado a esse relatório, devido desde a época lá dos primórdios, quando começou o Banco Central a não dar informação para seus clientes, né? E logo mais apareceu o relatório e a gente foi entendendo e conhecendo o relatório. Só para que vocês saibam, muitos advogados, eles entram com ação, pedindo uma petição referente ao cliente que foi notificado pela instituição que ele não pagou em dia, teve desconto e tal, e aí acaba aparecendo X e asterisco no relatório do cliente. E para muitos deles que não vivem esse mercado, eles não entendem muito o que é isso. E aí acabam fazendo um processo, às vezes ganha, às vezes perde, porque não tem o conhecimento referente ao relatório. E essa live, ela é muito importante, porque ela vai ajudar, inclusive, além dos advogados que têm alguma causa para poder entrar contra essa instituição, vai ajudar a abrir um pouco o norte das pessoas que precisam conhecer um pouco o relatório. Então acaba ajudando vocês nesse sentido também. Só para que vocês saibam, esse relatório, o CISBACEN, ele não é o mesmo relatório que o banco enxerga, é diferente, tá? E outra coisa é que em algumas instituições, eles encontram o score da gente através de letras e números, que pode ser de R a R20. Sendo R1 a R20, quanto mais próximo do 20, pior é seu score. Então, quando for R1, R2, R3, R4, R5, R6, R7, ainda existe, lógico, R1, R2, R3, R6 é um score bom, né? Então, se você falar R1 a R3, é ótimo. R4 a R5 é bom. R6 e R7 é regular. E R8 em diante é ruim, tá? E aí, quando você fala desses score, você fala assim: e o relatório, Leandro? Como que eu enxergo isso no meu relatório? O relatório que nós temos, que é o CISBACEN, eu estou com aquele modelo antigo do BC Mais Perto, que é um aplicativo que foi desativado. Mas como eu continuei com ele, eu tenho acesso ainda ao modelo antigo. Mas o de vocês é igual, não vai mudar nada. Eu estou pelo aplicativo, mas vocês podem acessar no Google Chrome, normalmente, esse aplicativo. Tá? Bem, quando você fala de CISBACEN, SR, é a mesma coisa. É o relatório do Banco Central. E aí, quando eu quero enxergar o meu endividamento, você vai clicar, então, em meus endividamentos do SCR. E aí você clica em consultar. Vai pedir para você o período que você quer consultar. E você clica em aceito e gerar relatório. Como eu já tenho o relatório gerado, então eu vou clicar no meu último relatório que eu já visualizei. E aí eu vou clicar nesse bloquinho de nota, tá? Ou baixar ou enviar. De cara, eu já enxergo o meu endividamento. Então, por exemplo, se eu quiser ver pelo aplicativo, eu vou enxergar assim. Mas se eu quiser enxergar via arquivo PDF, vai mudar o cenário da plataforma. Então, você vai enxergar de uma outra forma, tá? Mas não tem problema. O que vale é você ver o volume que você tem de endividamento, que é a base de endividamento que você tem. Por exemplo, a última base do Banco Central é fevereiro, ou seja, março não entrou ainda. Então, tudo que aconteceu esse mês ainda,
o Banco Central não sabe. Ou seja, se você comprar um carro, uma casa agora, só em abril que eles vão ficar sabendo. Então existe um delay de informação ainda para o relatório. Para o relatório, tá? E aí quando você clica para ler, por exemplo, vencido, você olha aqui, ó, relatório vencido, né? Zerado significa que eu não tenho nenhuma dívida em atraso com o Banco Central. Se eu tivesse qualquer dívida em atraso com esses nomes que aparecem aqui, é Midway, Itaú Card, Banco do Brasil, Aimoré, Santander, Banco Caixa, Inter, Original, Sicoob, Metropolitano, Sicoob, Cooperac, Banco de Ecoval, Sicredi, BMG, C6 Bank, Safra, Pan, estaria constando uma dívida minha aqui. Se eu clicar em prejuízo, eu vou ver aqui o valor de prejuízo que eu causei para essas instituições. Está zerado. Em alguns casos, vocês vão ver aí o valor que vocês têm de prejuízo. Se vocês não enxergarem nada em prejuízo, vocês vão enxergar no final do rodapé da página um X. Esse X, ele vai levar você a informar. O caráter X informa que foi enviado dados, operação de crédito do cidadão OSR, dado este que foi retirado por medidas judiciais. Ou seja, quando existe um X no relatório, houve uma ação judicial pedindo para que o Banco Central retirasse o valor da dívida. E aí marcaram você com X. Esse X, para quem entende, sabe que você processou o banco. Tá certo? Então, fica a dica aí. Quando você ver o asterisco representa a ausência de operações na data base apresentada em qualquer instituição financeira. O asterisco vai mostrar que você teve uma dívida, mas que essa dívida prescreveu ou coisa parecida. Tá? Então, de duas formas, mesmo que eu pague a dívida, eu estou marcado. E se eu não pagar, eu estou ferrado. Ou seja, o relatório, ele mostra o que você é. Por isso que eu falei que se você cancelar o cadastro positivo, não adianta nada, porque você estaria preso ao relatório do Banco Central. Se ficar, o bicho come. Se correr, o bicho te pega. Então não tem como escapar. Entenderam? O Daniel gosta de ver essa malandragem. Ei, Daniel. Então, gente, quando eu falo do relatório, é isso. Então, global, vocês já entenderam o relatório do Banco Central. Agora vamos entender as negativas, tá? Se eu ficar devendo, tá? Se eu ficar devendo, mas eu paguei. Eu estava devendo, mas eu fui lá e paguei com mega desconto. O banco pode me negar crédito por eu ter pagado em atraso ou com desconto? Pode. O banco não é obrigado a te dar crédito nenhum, partindo pelo princípio que o banco não é obrigado a te dar crédito e tampouco te oferecer produtos financeiros pela instituição, no caso, cheque, empréstimo, cartão de crédito, o banco pode reprovar de qualquer jeito. Ele pode negar pelo relatório, ele pode negar pelo score, ele pode negar pela análise de crédito que eles criaram. Então, o banco pode negar. Eu posso mover uma ação contra o Bradesco, contra o Santander, contra o Itaú, alegando que eles me colocaram um apontamento no relatório do Banco Central. Ok, eu vou entrar com uma ação, vou pedir a indenização para que tire essa marcação do relatório, mas dependendo de como for analisado pelo juiz, ele pode entender que isso daqui não faz parte de uma recusa, como acontece pelo Serasa, Boa Vista. Então, a maioria das pessoas que entram com essa ação acaba sofrendo esse retorno pelo seu advogado e tal, por estar com o nome marcado aí no relatório do Banco Central, mas o juiz entender que isso não é um relatório que detrata o cliente de forma negativa, né? Se fosse o Serasa, ok. E aí tem os outros casos que o cliente consegue ganhar a ação e tirar essa informação do relatório. Não tem problema. Mesmo tirando a informação do relatório, nós temos um outro problema,
que é o cadastro positivo. O cadastro positivo, ele mostra para a instituição se eu sou mau ou bom pagador. E ele puxa, segundo a Serasa, eles têm informações até os últimos 15 anos sobre nós. Então não adianta eu travar um e o outro se manter. Eu teria que derrubar os dois. Só que para derrubar os dois, eu tenho que ter provas e contraprovas para isso. É complicado. É complicado. Então o que eu enxergo para vocês é o seguinte. O cadastro positivo, ele é um bom relatório porque ele mostra a saúde financeira sua. Se você é um bom pagador ou se você é um mau pagador. Se você é um bom pagador, não tem que ter medo de nada. Se é um mau pagador, sim, tem que ter problema, porque vai ter problema porque você pagou em atraso, você tem dívidas em atraso, o sistema vai mostrar que você é um mau pagador. Ah, Leandro, mas eu fiquei desempregado. O sistema, ele é único. Ele não separa quem ficou desempregado ou quem ficou, deu calote, quem é golpista, quem é bandido. Ele vai fazer análise geral. Olha, não pagou, vem pra cá. Pagou em dia, vem pra cá. É assim que funciona. E no relatório de Sisbacen é a mesma coisa. Aqui não fala, ó, bandido vai pra lá, caloteiro vem pra cá, é, desempregado, não. Ele mostra geral. Atrasado, vencido. Prejuízo, asterisco, X. Todo mundo é tratado igual. E eu concordo com isso também. Porque como que eu vou separar e falar assim, ah, esse cara é bandido, que é desempregado? Não tem como. Isso não existe. Né? Então, o certo tá aí. Tratar todo mundo igual. Agora, existem os porquês, que são diferentes. Os porquês, que aí que eu entendo que a instituição deveria analisar caso a caso. Por exemplo, eu vou pegar aqui o Lúcio Flávio. O Lúcio, ele está com marcação aqui no BTG Pactual. Aí o Lúcio tenta falar para a gerente do BTG que ele pagou a dívida, mas ele quitou a dívida, mas agora ele está com a saúde financeira redondinha. Aí ela fala, não tem como, não tem como. Aí sim, eu acho que o Lúcio tem que entrar com uma medida para poder fazer com que eles entendam o que ele está dizendo. Tem alguns casos que nós temos que enfrentar o dragão somente assim, para nos escutar. Né? Então eu estou falando, olha, eu já paguei, não devo nada, eu estou com meu score bom, meu cadastro positivo está legal, eu não estou negativado, já saiu do relatório, o relatório depois de 2 meses some-se essas informações, ou seja, por que que você não quer me escutar? Né? Ah, porque o nosso sistema é assim, não, então vamos escutar por outro jeito. Vou lá no relatório do Banco Central, faço uma denúncia, vou no Sisbacen, faço uma denúncia, contrato um advogado, entro com uma ação e eles vão me ouvir. Né? Então, casos e casos. Né? Ah, o Santander, fui lá na mesa, sentei com a gerente, ela falou que tem uma restriçãozinha porque eu paguei com atraso durante 3 anos uma dívida da Caixa Econômica. Ok, já paguei, tá aqui pago, quitei, não devo mais nada, o relatório tá aqui, ó, zerado, olha lá. Relatório, olha lá, prejuízo, zero, não tem mais nada. Porque some, tá, gente? Depois de um tempo, some também. Aí, sumiu. Sumiu e o gerente está falando que lá consta o apontamento. O que pode ter acontecido? Essa agência, o banco, que jogou você lá para o relatório, ele fez uma marcação definitiva. E essa marcação definitiva, todo mundo fica sabendo. E aí acontece o quê? Você não consegue crédito em lugar nenhum. E aí? O gerente não sabe. Está lá na análise de crédito. Para o gerente não aparece nada. Mas lá na mesa de crédito tem uma restriçãozinha. Lúcio Caloteiro ficou devendo na Caixa Econômica R$50 mil e pagou duzentinho. O gerente escreveu isso, só a mesa de crédito enxerga. Como que o Lúcio vai provar isso, sendo que o gerente não enxerga nada? É difícil, mas existe a tal de lista negra, né? Então, isso acontece. Acontece. Vocês querem mais prova viva que isso? Nosso amigo Daniel. Daniel Erson, já cansei de contar a história dele para vocês aqui. Ele foi lá, pediu o cartão Limited lá em... Onde que ele mora, meu Deus do céu? Caruaru. Aí o Daniel, ele foi lá, ela falou não para ele, que lá em Caruaru ninguém tem esse cartão. O Daniel tem o rate 9, uma renda maior que 40 mil. Ele foi lá e pegou, pela central de atendimento, pegou o Limited. Ah, ele não cansou. O que ele fez? Ele foi lá esfregar o cartão na cara da gerente. O que ela fez? Apertou um botão, bloqueou o Daniel. Daniel não sabia de mais nada. Daniel começou a ver a live. Veio para São Paulo, foi, voltou, seis, voltou, até descobrir
que a gerente Caruaru tinha colocado um bloqueio na conta dele para ele não ter mais crédito. Então, e olha bem, eu trabalho com banco desde os meus 16 anos, ou seja, eu nunca tinha visto falar uma coisa dessa. Ou seja, até a experiência que eu tenho com a instituição, nunca foi aberto isso. Só para vocês verem. E eu só descobri isso aqui em São Paulo, quando o Daniel ia e voltava, porque o gerente contou. Eu falei pro Daniel, depois a gente conversou eu e ele, aconteceu, descobriu, né? Então, eu tô falando isso para vocês, que existem os bloqueios internos que nós nunca vamos descobrir somente se você for atrás. E for atrás não é depender do outro, hein? É você ir buscar. O seu advogado não vai descobrir para você que lá na sua conta do banco tal tem uma marca. É você que tem que descobrir. É você que vai falar com a gerente. É você que vai falar com a gerência geral. Você tá me entendendo? E aí você vai descobrir. Agora, eu fiz de tudo. Não, você não fez de tudo. Fazer de tudo é fazer como o Daniel fez. O Daniel fez de tudo. Daniel saiu de Caruaru, Caruaru para Recife, não resolveu. Recife, São Paulo, não resolveu. Voltou para Recife, Recife, Caruaru, não resolveu. Caruaru, Recife, Recife, São Paulo de novo. Quase descobrindo. Voltou de novo. Recife, Caruaru, Caruaru, voltou para cá, voltou de novo. Na sexta vez, ida e volta, foi que descobriu. Ou seja, ele fez de tudo para descobrir o que está acontecendo. Sabe como ele fez? Ele chegou aqui em São Paulo, descobriram, mostraram para ele a tela. Ele foi lá na gerência de Recife, falou, por que fizeram isso comigo? O gerente geral chegou e falou assim, vem cá, vou falar a verdade com você. Fulano de tal foi lá, apertou o botão e bloqueou você. Foi isso que aconteceu. Então assim, é ir atrás do problema. E você indo atrás do problema, você resolve o problema, né? Foi assim que ele conseguiu desbloquear a vida dele com o Santander. Pronto. Resolvedista. O limite, tal. Santander. O caso dele foi Santander. Tá? E eu estou dizendo isso para vocês porque outros bancos, o gerente fala assim, não, aqui para mim não aparece nada. Não vai aparecer mesmo. Vocês acham que a análise de crédito vai colocar um bloqueio na tela para o gerente printar e dar para vocês processar o banco? Não vai. Vocês entendem? É tentar ir no calo, né? Tentar ir no calo e descobrir o problema onde está. E aí você vai conseguir. Gente, presta atenção. Tem uma onda de advogados movendo aí uma ação contra o Banco Central para poder defender a gente referente a esse relatório. Esse relatório passou a ser um relatório impeditício, ou seja, os bancos usam isso para negar crédito. Só que os bancos negam essa informação. Só que os advogados, tem uma centena deles, entrando com uma ação. O Clóvis, o Dr. Roberto, lá de Goiânia, outros mais que eu conheço, que tem uma ação contra isso. Então, esse relatório, ele passa a ser como se fosse um Serasa, que bloqueia o cliente a ter crédito, mesmo o Banco Central falando que não. Mas como não, se o Banco Central, ele pega e ele mostra, olha para vocês verem aqui, ó, ele mostra a dívida que o cara tem com a instituição. Olha lá, aparece para mim lá, ó, BTG 1820, meu cartão de crédito. Banco do Estado do Rio Grande do Sul, 6.244, que é o Banrisul. Então, assim, como que não? Se o Banco Central, ele passa a informação para os bancos pelo volume que eu tenho de crédito. O banco sabe e o banco me nega. Você tá me entendendo? Agora, eu também não estou falando que se eles entrarem com uma ação para impedir isso, os bancos vão aprontar, vão levar golpe, vai falar golpe. Não, não é isso. Eles podem ter acesso, como tem hoje, ao volume total da dívida. Não tem problema. O que não pode é usar esse relatório como base para perguntar assim para o cliente. E eu falo isso para vocês porque eu sei disso. Eu vivi presencialmente isso daí. O banco não pode chegar no cliente, por exemplo, chegar lá no Daniel e falar, Daniel, você fez alguma compra de 200 mil reais o mês passado? Aí o Daniel fala, comprei um carro. Porque aqui deu alto seu risco. Gente, ele comprou 200 mil reais num carro, mas não foi o carro que ele vai pagar 200 mil reais. Ele vai pagar parcelas do carro de 200 mil reais. E dependendo do gerente que atende o caso, ele não sabe isso. Ele vai lá e nega o crédito. Eu falo para vocês porque um gerente do Sicoob me ligou, não aqui de São Paulo, de Ribeirão Preto, e falou para mim, tá constando aqui um endividamento. Eles não sabiam nem ler o relatório.
O gerente não sabia nem ler o relatório. Foi eu que fui explicando para ela. Então, da mesma forma que eu vivi na pele isso, vocês imaginam as pessoas que não conhecem sobre isso. Se você tiver com a dívida paga no SCR, você pagou, tá pago, mas tiver vencido, o banco te nega. Eles te negam. E você nem sabe, ah, foi o score, mentira. Não é score, é isso daqui, ó. Eles pegam vocês por aqui. Aqui tem um relatório mostrando ó, prejuízo que você causou. E o vencimento, ó, vencido que você deixou. Se você atrasar 5 dias, 20 dias, aqui aparece. Independente do valor que for. E pasmem vocês. Se você tem um cartão de crédito com um limite de 50 mil reais e você está devendo 5 reais, ele traz para o sistema o seu valor de crédito. Que o banco fala, nossa, é um devasso esse menino aqui. Olha aí, é um devasso, né, esse menino? Devasso? Atrasar 5 dias é um devasso? Atrasar 10 dias é um devasso? Mas o banco nega crédito. E por isso que nós temos que ficar atentos a isso daqui. Por isso que eu falo para vocês, olha bem, eu vou mostrar para vocês, quando eu falo para vocês entenderem o relatório. Midway é Riachuelo. Eu tenho crédito lá. Tá vendo zerado aqui? Por que tá zerado aqui o Midway? Porque eu não gastei nada na Riachuelo. Como eu não tenho... Eu tenho crédito, mas eu não gastei nada, o relatório traz zerado. Tá vendo? Caixa Econômica. Eu tenho cartão, mas eu não devo nada. Zerado. E por aí vai, ó. Tá vendo? Tudo zerado. Porque eu não tenho gasto com meu crédito com esse cartão. Ou seja, como eu não gastei, por que que o banco vai informar para eles que eu gastei? Não gastei, então eu não tenho risco. C6 Bank, zerado, porque eu não gastei o cartão. Como eu não tenho dívida com o C6 Bank, tá zerado. Outro zerado aqui. Midway, zerado. Banco Itaú, zerado. Aimoré, quitado meu financiamento de carro. E por aí vai. Então, assim, se vocês quiserem não aparecer no relatório, evitem usar a revelia os seus créditos. Então, cheque especial, empréstimo, cartão de crédito. Ah, eu tenho 10 cartões, usei todos. Usou todos? Os seus 10 vão aparecer aqui. Usou só 2? Vai aparecer 2 aqui. Então, esse relatório, ele demonstra tudo que você tem financeiro aberto com a instituição, vencido, atrasado, prejuízo. Então, ele vai abrir para vocês no relatório que vocês estão vendo aí. Vocês estão vendo aí, no caso, a linha total do endividamento, olha aqui na coluna direita, na última folha, olha aqui em cima, olha para cima, total de prejuízo. Esse é o seu risco. Esse é o seu risco perante a sua renda que você tem. Prejuízo atrasado, 151 dias, 181 dias, 90 dias. Essa é a linha que você vai causar o prejuízo para a instituição financeira. Esse mapa vai mostrando o perfil que você é. 90 dias atrasado, 181 dias atrasado, 200 dias atrasado, 300 dias atrasado, 361, perda total iminente. Ou seja, você já deu o que tinha que dar. Certo? Então, esse relatório aí, ele é muito importante, né? Não é que tem que acabar, não. Tem que continuar assim. Mas os bancos não deveriam negar crédito por isso daqui. E se você fala para um gerente, o gerente hoje não tem autonomia nenhuma, né? Ele fala, ah, esse é o score, é o score. Ele nem sabe, coitado, que quem reprovou foi a mesa de crédito baseado a isso daqui que eles estão enxergando da gente. E esse coitado, esse gerente, ele não sabe, porque ele não tem acesso. Ele só tem acesso se alguém passar para ele. Olha, foi reprovado o Leandro por causa que ele está devendo lá no Sicoob, está devendo lá no BMG, está devendo no Banco de Brasília, né? Por aí vai. Certo? Então, gente, é isso. Agora, o que nós temos que fazer é assim, é cuidar da nossa saúde financeira. Para evitar que isso aconteça com você, comigo e tal, é cuidar da saúde financeira. De novo, compre com sabedoria. Não gaste o que você não pode gastar. Use conscientemente o cartão de crédito. Faça dele uma arma positiva, não negativa, a seu favor. Ter muito crédito é legal,
na hora do vamos ver, eu precisar, eu tenho à disposição. Não façam de crédito revelia. Não fique usando cartão de crédito para comprar iPhone aqui, ali, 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 e depois você não vai conseguir pagar, você vai aparecer aqui. E depois que você aparecer aqui, você vai culpar que o culpado é o banco e não foi você. E eu sempre falo para fazer uma reflexão na sua vida financeira. Você está preparado para gastar esse cartão? Esse limite que o C6 Bank te deu de R$150 mil, você pode gastar isso? Não, não posso. Para você, R$150 mil no cartão é um perigo? É, porque eu não sei cuidar da minha saúde financeira. Então vai lá no sistema do C6 Bank, diminui o limite. Vai lá no C6 Bank, reduz o limite para aquele valor que você consegue pagar. Fica brincando, fazendo assim, ó, vai lá, diminui, aumenta. Ah, Porto Seguro me deu 100 mil. Você pode gastar? Não, não posso. Você tem medo? Tem. Vai lá, reduz o limite, deixa lá reduzido. Quando você quiser de volta, você vai lá e sobe de volta, né? Para você não cometer esses erros de gastar desnecessariamente o cartão de crédito. Porque se você cometer o erro de gastar isso daqui, o que é bom, que você lutou para conseguir um cartão Limited, um cartão Black, um cartão Infinity, um cartão Gold, um cartão Platinum, independente qual é a instituição financeira, se você cometer erro, você vai culpar. Ai, se eu não tivesse feito isso, ai, se eu... O culpado foi você. Não foi o banco que te deu crédito, o culpado foi você que não soube usar, né? Por que que eu vou culpar o Santander que me deu um cartão com 100 mil de limite se eu não posso gastar? Eu sei que eu não posso gastar 100 mil. Eu, Leandro, tenho consciência que o meu cartão tem 100 mil, o meu Smiles tem 100 mil. Mas eu não vou gastar 100 mil nunca. Por quê? Porque eu não posso pagar, né? Eu tenho cartões com 300 mil de limite. Eu vou gastar meu cartão azul, meu cartão Itaú Personalité? Não, porque eu não tenho dinheiro para pagar. Eu sei onde meu pé chega, até os passos que eu posso dar, né? Então, gente, tomem cuidado, porque se você ganhar um cartão como esse, com um limite de R$60 mil, que é o meu caso, e eu não posso usar, e eu uso, eu sou culpado. Não é o banco que me deu, que é o culpado. O culpado é a Porto Seguro. Não, o culpado é eu. Foi eu que usei, não foi a Porto. A Porto me deu porque eu pedi. Ou o cartão chegou para mim do nada. Não, eu fui lá, perturbei, insisti, eu quis, consegui, pronto. Agora eu vou lá e ferro o cartão? Agora o culpado aqui é o banco? O culpado não é o banco, o culpado sou eu, que não soube usar. Foi eu que fiz extravagâncias para poder chegar a esse ponto. Vocês estão me entendendo? Eu tenho vontade de ter um monte de coisa. Eu me seguro o máximo que eu posso. Você pensa que na pandemia, na internet, aí não tem um monte de coisa legal para comprar? Lógico que tem um S21. Eu estava louco para o S21, aí depois desisti, não quero mais. Aí depois voltou aquela vontade, aí eu me segurei de novo, não quero mais. E por aí vai. E eu sei que muitos pensam a mesma coisa. Eu sei disso, que na pandemia a gente acabei aqui dentro de casa preso. A gente fica pensando em mil coisas, né? Então, fica essa dica para vocês. Eu espero que vocês tenham entendido referente ao relatório, que é um relatório muito importante para que vocês entendam a saúde. E o mais importante também do relatório é que vocês conseguem agora enxergar nele o seu câmbio. Ou seja, toda a operação de câmbio que aconteceu o ano passado, você pode gerar um relatório em PDF e mandar para o contador para você declarar o imposto de renda. Então, é interessante isso também, tá? Vale a pena ter a informação. E se vocês tiverem dúvidas, se alguém está usando seu PIX indevidamente, ou seja, alguma instituição cadastrou você indevido ao PIX, aqui mostra todas as chaves PIX também. Clica aqui no relatorinho e ele vai gerar todas as informações do PIX. Por exemplo, BRB. O que o BRB está usando meu? Está usando a minha conta. Ok, chave aleatória. Santander. CPF e telefone, e por aí vai. Então, os bancos, tudo que eu tenho, tá aqui, ó, olha o tanto. Então, tá tudo aqui marcado. Quantas chaves aleatórias eu tenho, qual instituição tá usando, e aí vocês ficam sabendo se quem é que tá usando, se você cadastrou a chave PIX ou não, ou se é um malandro que foi do banco que fez por conta própria, né? Então, é importante vocês terem acesso a isso também. Então, chave PIX, meus endividamentos, meu relacionamento mostra aqui a quantidade de contas que você tem. Abertas e fechadas. Demoram 2 meses para atualizar, tá? E quantos minhas operações de crédito, ou seja, minhas operações que eu fiz de câmbio perante a transação de câmbio enviando para fora do Brasil e entrando de fora para dentro,
tá bom? Então é importante vocês saberem disso. Beleza pura? Show de bola? Espero que vocês tenham gostado dessa live, dessas informações. Se curtiu, valeu a pena, dá um likezinho aí, não custa nada, é de graça, vale a pena? A gente continua aí com a live com esses assuntos importantes, tá bom? Me dá um like aí, vai! Dá um likezinho aí, Daniel. Aperta esse botão aí, rapaz. Show! Vamos lá! Água. O que aconteceu aqui? Fala, Leandro, meu particular mergulhou, tô acompanhando a live pro outro celular. Bacana o assunto você tá trazendo, hein? Ah, William do Banco Original do Rio de Janeiro. O celular dele afundou. Olha o que ele falou aqui, Leandro. Eu tô com meu outro celular, mergulhou, tô acompanhando a live do outro celular, William. Que bacana esse assunto que você tá trazendo hoje, hein? Legal, hein? Mas lógico, você mora na praia, seu celular tem que mergulhar mesmo, né? Obrigado aí. Ei, hein, ô William? Eita! Ei, Agamenon, obrigado, viu? Minha aguinha. Eu esqueci minha aguinha. Ei, maravilha. Né, ô Johnny Bravo? O William falou que mergulhou, né? Mergulhou o celular, lógico que mergulhou, ele mora na praia, né? É o único gerente que trabalha de bermuda, samba canção e na praia é o William, né? Do Rio de Janeiro. Ai, meu Deus do céu. Gente, é uma novidade aí, o Guilherme se curou da Covid, o Guilherme da Seixas Matos, né? E a mãe dele se curou da Covid, eles estão à disposição agora. Caso vocês queiram pedir os cartões da Porto Seguro, tá? O Internacional, o Gold, o Platinum, o Black, o Infinity, eles voltaram a todo vapor. E o Guilherme está online nesse momento, falou que vai atender vocês. Então, caso vocês queiram pedir o contato dos consultores da Porto Seguro, o Guilherme, o Flávio, a Seixas Matos, eles estão à disposição de vocês para ajudá-los a pedir os cartões da Porto Seguro. Infinity Black, Gold, Internacional e o Classic. Tá bom? Então o Guilherme tá aí com vocês à disposição também. Maravilha, show de bola. Vamos lá então, Edinho. No quadro você pergunta, eu respondo. Tá tudo certinho aí, beleza? Deixa só me colocar aqui no radar de novo. Pronto. Nós estamos com 650 pessoas assistindo a live e 500 likes. Dá pra chegar nos 600, hein? Dá pra até ultrapassar esses 600 likes aí, hein? Vamos que vamos. Maravilha. Vamos lá, Edinho. Me ajuda, Edinho. Reginaldo Miranda, boa noite, meu rei. Tamo juntos. Adelino Santos de Oliveira. Leandrão, boa noite. Seguindo suas dicas, o meu elo da Caixa saiu de 7 mil para 15 mil. Com esse limite, sendo idade, que você orienta. Graças a Deus e suas dicas. Valeu, você é 10. Adelino Santos de Oliveira. Rapaz, primeiro que você está com um cartão aí que não tem anuidade, né? É um cartão elo, sim. Esse cartão aí, ele é o melhor cartão internacional do Brasil, né? Porque ele é um cartão internacional. Olha bem a colocação que eu vou fazer. Ele é um cartão internacional, essa variante, né, da Elo. No entanto, a Elo trouxe, junto com esse cartão, tanto no Visa quanto no Elo, a garantia estendida. Ou seja, a garantia estendida só começa pelo cartão Gold. E esse cartão da Caixa começa pelo internacional. Então você tem um cartão sem anuidade, com benefícios bons, sem pagar tarifa. Com 15 mil, cara, você pega um cartão Platinum original, você pega um Platinum na Porto Seguro, você pega o Grafite no Bradesco, o American Express Gold no Bradesco, o Green no Bradesco, você pega o Mastercard Platinum no Bradesco pelos consultores. Cara, você tem aí uma opção grande para pedir cartões com a fatura do cartão. Top, viu? Parabéns aí, viu? E tem mais, viu? E tem mais. Se você ligar agora na central da Caixa Econômica, nesse telefone que eu vou te falar aqui, se eu conseguir abrir a gaveta. Pera aí. Deixa eu ver. Ah, vou conseguir. Eu tô aqui com o meu cartão Epidemia Corintiana. Tá vendo aqui, ó? Epidemia Corintiana. Vai, Corinthians! Tá vendo aí, ó? Epidemia Corintiana. Vai, Corinthians! O telefone, se você ligar nesse telefone aqui,
4.004, 9.001, você vai fazer o upgrade para o seu cartão Elo Grafite, podendo chegar no Elo Nanquim. Então, você tem duas chances aí. Sair desse cartão Elo sem anuidade, pular para o Elo Grafite direto, e tentar o Nanquim. Primeiro, se você ligar, tenta de cara, queria fazer o upgrade para o Elo Nanquim, Elo Diners. Ah, não tem como. E o Elo Grafite? Ah, tá disponível, senhor. Você vai ver. Com esse limite você pega. Show de bola, viu? Maravilha, Delino. Leandro, gerente da minha conta, Diana é 10. Top, hein? Parabéns pra ela e pra você. Joana Souza, Leandro, você conhece multimarcas? Consórcio? Você sabe me dizer se é uma furada? Cara, assim, multimarcas. Não me lembro de ter ouvido falar dessa empresa de consórcio. Mas o que eu posso dizer para você, talvez te ajudar, é o seguinte. Para você não entrar em furada ou em empresas novas que não tem tanto know-how com o produto, rapaz, você tem aí a Porto Seguro Consórcio, você tem aí Cooperativa, Sicoob, Sicred, você tem o Santander, tem o Itaú, tem o Bradesco, tem o Banco do Brasil, tem a Caixa Econômica. Eu não sei qual é a vantagem de não fazer consórcio com instituições desse porte. Tem o Magazine Luiza, que é líder em consórcio. Então, assim, você tem tantas empresas famosas que tem know-how, que tem conhecimento, que trabalha há anos com isso. Por que buscar uma outra que você nunca ouviu falar? Eu não faria. Eu vou atrás daquelas que eu conheço. Tá bom? Lúcio Flávio, parabéns pro Kleber de Campinas pela grande aquisição, 50 mil cabeças de boi para suas 87 fazendas. Parabéns, merece então um chacoalhinho, né, Lúcio? Maravilha, chifrudo! Ai, meu Deus do céu! Eu não aguento isso, viu? Dança, Lúcio, só pra você aprender. Ai, meu Deus do céu. Eu não me aguento, Edinho. Me ajuda, Edinho. Me ajuda. Dezetrap. Hoje você está de azul, platino. Amanhã quero ver a camisa do roxinho, hein? Top! Aí sim, hein? Hoje eu tô de azul, cor sim, cor não, né? Cor sim, cor não. Cor sim, cor... Tô de zebra, né? É que deu zebra hoje pra mim, né? Eu tava esperando um cartãozinho hoje aí. Aí me chega isso daqui, ó. Ai, meu Deus do céu, viu? Gente, quem puder aí dar um likezinho, estamos à disposição. Quem puder se inscrever no link da Rap... O Edinho tá postando para vocês aí. Bruno Santos. Leandrão, boa noite. Van Gogh, te enviei um e-mail solicitando, se possível, a indicação da Select On. 10.438, rate 8, movimentação 20K. Top. Com 10 mil de renda, dá para virar Select. Se você mandou pelo e-mail de membros, eu respondo você amanhã com o contato. Tá bom? Hoje não adianta, porque não vai conseguir falar com ela. Eu mandaria amanhã o contato no horário que ela trabalha. Tá bom? Genival Silva, Leandrão, boa noite. Alguma novidade sobre o Rap Bank? Saiu a notícia que você tinha recebido a ligação. Sim, eu falei na live. Essas últimas três lives eu tô falando a mesma coisa. Eu tô com o contato do Rap aqui. Primeiro pelo WhatsApp do diretor do Rap, né? Aqui. Vou ler pra vocês o que ele falou aqui pra mim. Vamos lá. Ah, o Clóvis já viu. Ah, esse Clóvis aí é terrível. Estou pedindo o cartão metálico para você mostrar no canal qual o seu nome que quer que coloque no cartão. Eu coloquei, logicamente, Leandro Vieira, show, né? Então, falei com o diretor do Rap, tá tudo certinho aqui, ó, com o meu nome e tal, tudo certinho. Então, esse é o WhatsApp. E o e-mail que eles me mandaram, deixa eu ver aqui onde que tá, tal, tal, tal. Deixa eu ver onde que tá aqui, tal, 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 Rap... O e-mail, acho que eu arquivei, não, apaguei não, arquivei. Mas no e-mail ele fala
que o cartão chega segunda-feira. O cartão chega segunda-feira, tá no e-mail do Rap. Rap Imprensa. Olha lá. Ok. Leandro, me confirme, por favor, seus dados, a empresa que você tal, tal, tal. Seu, vou pedir para dispararem o contrato do seu cartão para segunda-feira. É isso. Então, assim, aparentemente, segunda-feira, o cartão vai estar aqui, do Rap, né? E para todos aí do canal, a partir de abril, né? Segundo o Genival, segundo a diretoria do Rap, abril. Gente, só para vocês entenderem, o Rap, eles fecharam uma parceria com esse cartão Visa Infinity, onde o cliente vai comprar e vai, por exemplo, comprar um exemplo, tá? Compra um par de tênis, ganha o outro. Como se fosse o Mastercard Surpreenda, que compra um, ganha outro, eles estão fazendo isso pro lançamento do cartão. Vai ser show de bola. Fora o cashback, é 5%. Você imagina você gastar 5 mil e ganhar 5% de volta? Hoje o normal é 1.000, é 1.5 máximo, né? Cara, é muito top. Muito top, né? Aí vamos aguardar. Mas a princípio, o cartão é a partir de abril para todo mundo por ondas. Eles vão convidar por ondas, tá? Então, por ondas, ou seja, você está recebendo um cadastro, vai preencher, vai começar a liberar. Nós somos o maior canal de indicações da Rap hoje, né? E por mais que vocês enxerguem uma outra pessoa aí, mas nós somos o número um. Nós somos o número um com e-mails verdadeiros, não é falso, né? E aí nós vamos disparar. Com certeza o canal vai ter muita gente aprovada. Tenho certeza disso. Tenho certeza. Inclusive, eu falei pro diretor do Rap que nós temos um grupo do Black Car que podem dar uma força para eles também, para liberar o Infinity, tá? Então nós vamos para esse caminho aí. Show! Daniel Harrison, Leandrão, passando aqui para agradecer os ensinamentos diários, meu amigo, e também mandar um jabá para você comprar uma camisa nova. Essa você colocou no varal melado de água sanitária e manchou a blusa, hein? E o pior é que eu acho bonita essa aqui, Daniel. Eu acho ela top, essa blusa aqui, viu? Eu acho que é da Aramis, viu? Eu acho que é da Aramis ou da Zara. Acho que foi na Zara. Foi você que me deu, picareta. Você que me deu de presente lá em Maragogi. Tá me tirando uma onda. Só pode ser. Não, não, não. Só pode, meu. Ele me deu de presente, Lúcio. Tá me falando que é... Aí, ele que me deu esse malandrão aí. Toma vergonha, rapaz. Bruno Henrique. Valeu, irmão. Obrigadão pelo carinho aí, viu? Leonardo Castro Andrade. Leandrão, boa noite. Amigo, fiz o seguro do carro com a residencial com a Mato Seixas Matos Corretora. Ótimo preço. E eles aumentaram meu limite de 5 mil. Pasmem. 25 mil reais. O Guilherme aumentou para 25 mil meu Platinum. Olha só. A Porto Seguro dando um aumento de limite aí, viu? Esse danadinho pegou Covid, né? Voltou com todo, né? Esse Guilherme aí, né? Ele voltou todo, né? Ô, Daniel. O Guilherme da Mato Seixas. Dando limite pra galera do canal aí, hein? Show de bola. Valeu, Leonardo. Parabéns aí, hein? Pois é, Fernandão. Ele me deu essa blusa de presente e tá me zoando aí, cara. Bruno Henrique, Leandrão, boa noite. Essa semana tive um aumento no meu SX de R$500 para R$4.200. E ainda no dia seguinte pedi upgrade para 1, 2, 3, o sistema liberou o Decolar Gold. Opa! Maravilha, hein? Top! E agora com esses R$4.200 e o mundo, você pode transformar os dois em um só. Pega o SX, joga pro mundo, faz um cartão só com limite maior. Tá bom? Parabéns aí. WL, Leandrão, está disponível um Carbon, mas ainda solicitei. Até quando ele ficará disponível? Enquanto seu limite estiver disponível acima de 5 mil. Se você tiver um cartão com um limite maior que 5 mil, continuará para você o Carbon disponível. Tá? Lembrando que se você não recebeu o convite, 3 meses de isenção. Para quem é Black Team, 6 meses. E convidados do C6 Bank, 1 ano. Tá? Se você conseguir um ano, melhor. Se não conseguir, é 3 meses só. Tá bom? Bruno Henrique, Leandrão, boa noite. Meu rate está 7. Na semana passada e hoje liguei no banco, ele caiu para 6. Não entendi nada. Por que, pois, agora meu ajuste e o limite está indisponível? Porque o rating, ele é comportamental. Então, houve alguma situação financeira no seu CPF por algum caminho que teve aí.
Então, por exemplo, alguma instituição, algum empréstimo, algum cheque especial implantado, algum cartão de crédito solicitado, ou algum risco elevado, financiamento imobiliário, financiamento de veículo, então, alguma linha de crédito implantado, alguns bancos te consultando, o risco pode ter subido pelo relatório do Banco Central, alguma coisa aconteceu no rating. Tá? O rating é pontuação. Então, eles puxam tudo que o movimento é o mercado. E aí pode pegar você também. Tá bom? Por exemplo, eu financei uma casa. Então, meu rate estava 7, caiu para 6. Ainda foi para 6, porque o normal é cair para 3. O normal é 3. O meu ficou em 6. Né? Tá ótimo. Para mim tá ótimo. Tá? Jefferson Menezes, Leandrão. O SCR pode me negar crédito pelo volume de crédito que tenho comparado à renda ou às dívidas que tenho? Exemplo, compras parceladas no cartão Abraço, Zedinho. Pode? Eu fui negado assim. A primeira vez, quando o Sicredi, eu pedi para ela aumentar o limite desse cartão. Deixa eu ver se está aqui. Aqui, ó. Eu tinha 15 mil de limite nesse cartão. Meu primeiro limite foi 15 mil nesse cartão aqui. 15 mil. O que aconteceu? Quando eu pedi para ela aumento de limite, ela me negou devido ao meu risco estar alto pelo relatório do Banco Central. Aí eu falei que eu não concordava com isso. Reprovou. Aí passaram-se um mês, dois meses, ela pediu de novo o limite e aumentou para 25. Depois aumentou para 45. Então assim, pode reprovar? Pode. Tranquilamente. Pode negar tranquilamente. Devido ao volume que você tem aí. Tá? Lúcio Flávio, Leandrão, por favor, coloca aí o depoimento do Genilson Brandão. Ele estava chorando direto no chat, dizendo que você não gosta dele. Manda um beijinho pra... Eu nem sei se ele tá aqui no grupo, ele tá aqui no bastidor. Olá, pessoal, tudo bem com vocês? Meu nome é Kenio Borba, eu sou de Minas. Leandrão, tudo bom? Giancarlo. Pessoal do canal, tudo bem? Meu nome é Matheus. Opa, Leandro, tudo bom? Pessoal aí do cartão de crédito alta renda. Queria agradecer principalmente aí as dicas do canal e também... Ele nem tá aí, eu nem sei onde ele tá aqui. Ele nem tá aqui no link. Eu nem sei. Deixa eu pensar, o 7, peraí. Passando aqui para agradecer ao nosso amigo Leandro Vieira. Eu nem sei onde que ele tá aí. Ele deve estar em algum outro número. Ô Lúcio, eu nem sei em que ramo que ele tá aqui, o Genilson. Genilson, você tá nos vídeos, né? Você tá no depoimento de vídeos aí. Vinícius Silva, Leandrão, entreguei a declaração de imposto de renda no Banco do Brasil. Agora. Não. Entreguei a declaração do imposto de renda do Brasil agora. É mês que vem. Abril é a vez de entregar a dos Estados Unidos, entendi. Se não, o Leão me paga. Ha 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 ha. Todo BR e Estados Unidos. Imposto de renda. Você não é brasileiro não, Vinícius? Você tá onde aí? Você é brasileiro e tem conta nos Estados Unidos, é isso? Lúcio, picareta, deixa de chororô e conversa que estou sempre por aqui. Aí sim, hein? Graças a Deus o Lúcio apareceu, olha que maravilha. Eu queria ver o Rodrigo Mesquita, Lúcio. Tá sumido, né? Ê, danado, viu? Marcos Eduardo Miranda, valeu, irmão, brigadão, Lúcio. Tamo junto, irmão. Vinícius Silva, Leandrão, boa noite. Por que o atendimento do PicPay é tão ruim, patético? É uma piada. O chat demora 3 dias para responder. O telefone não atende. Quem é o CEO do PicPay? E quem é o Head of Customer Experience da PicPay? Cara, o PicPay, sempre, desde quando eles lançaram, até mesmo na época do cartão de crédito, é um dos piores atendimentos que tem hoje no Brasil. Junto com os demais aí que não tem atendimento, o Pag, por exemplo, né? E o PicPay, ele se sobrepõe a um atendimento tão ruim. Eles é a maior fintech da América Latina, com mais de 45 milhões de clientes, mas o atendimento é tão ruim, que você precisa enfrentar eles com ações e por aí vai. Porque o chat é isso que você falou, o telefone é um horror. Se você falar com eles pelo chat offline, demora-se 3, e olhe lá, tem caso que demora 5, 6, 7, 15 dias para responder, né? Olha, eu te falo assim, eles não querem ter o atendimento telefônico, como tem o Nubank e tal, somente pelo chat offline. Mas é tão ruim, que a gente fica desesperado, né?
se vale a pena ou não ter uma conta no PicPay. E é demais, porque o que eu mais recebo no canal aqui antes era o Pag, o pior atendimento que tem hoje. O PicPay, ele sobrepõe o Pag. Ele sobrepõe o Pag pelo atendimento ser tão ruim, né? E, cara, não adianta reclamar, porque se você pegar o Reclame Aqui a cada 10 minutos tem uma reclamação. Se você pegar o Banco Central, tem denúncias. Se você pegar o consumidor.gov, tem denúncias. Eu não sei te falar assim, por que o Procon não vai para cima e determina um atendimento rápido e cortês para os seus clientes? Isso é caso de Procon, né? Esse caso do PicPay aí é caso de Procon, totalmente. Tá? João Abigold, Leandrão, gostaria de agradecer a tudo que aprendi contigo. Continuo aprendendo com seus ensinamentos. Tamo junto, meu irmão. Valeu, Joab, meu rei. Obrigadão pelo carinho e pela força, viu, Joab? Tamo junto, meu irmão. Obrigadão mesmo. Douglas Santos, quando o banco não quer cancelar a minha conta, o que eu devo fazer? Quando o banco não quer cancelar a minha conta, o que devo fazer? Pelo que eu entendi, você quer cancelar. Você pode mandar um e-mail para o seu gerente, dando prazo de 24 horas para que seja feito o cancelamento. Você vai mandar um e-mail assim: venho através dessa solicitar o cancelamento da minha conta por motivos, desinteresse comercial, sem mais, blá, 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 blá. Pronto. Tem que cancelar. Não quer? Ok. Vou até a agência, falo com o gerente, falo, olha, quero cancelar minha conta. Qual o motivo? Desinteresse comercial. Pronto. Não tem que falar mais nada. O gerente não tem que saber da sua vida, por quê? Acabou. Desinteresse comercial. Se não cancelar, meu amigo, você tem todos os direitos. Procon, ouvidoria, consumidor.gov, Banco Central e por último, uma ação judicial. Tá? João Victor Azevedo. Leandrão, passando aqui para agradecer todas as dicas. Hoje chegou o meu C6 Black Carbon. Valeu, Tequinho. Opa, João. Parabéns aí, viu? Show de bola. Cartão top, hein? Maravilha mesmo. Luiz Rafael. Leandrão, já tô ligado com vergonha de mandar superchat, hein? De R$5. Com tanta gente mandando 100, 150, 200. Leandro Kion só tá abrindo conta pelo site. Abraço. Opa, valeu pela informação aí. O Kion Bank não tem convite, tá? Eu falei pra vocês que eu ia ver tal, não tem convite. E agora o Luiz tá falando que o KioBank só está abrindo conta pelo site. Então, caso vocês queiram abrir aquela conta que eu gravei o vídeo, KioBank, lá no site aparece para vocês abrirem. Eu não sabia. O Luiz que está dando a notícia aqui agora. Porque no aplicativo vocês não conseguem abrir. Pede um convite. Eu não tenho esse convite. Tá? Quando eu abri, não precisou de convite. Beleza? Mas eu não sei porque vocês querem abrir uma conta nesse banco aí também, viu? Não tem nada de bom lá, não. Vocês querem abrir lá para quê? Só pegar o cartão, só pode. Esse daqui eu não vou nem mostrar para vocês que cartão que é esse. Esse vai ser suspense. Não vou mostrar. Não vou, Anderson, não adianta. Não adianta, João Maria, não. Lúcio, não vou te mostrar, meu amigo, não vou. Não adianta. Não vou. É o Rappi? Pronto. Seu cartão tá aqui, ó. Não vou mostrar não, Lúcio. Surpresa, meu amigo. Isso aqui é uma chave de 10, ó, cadeadíssimo. Nós vamos usar aqui, ó. Esse cartão vai dar o que falar, hein? Esse cartão vai dar o que falar, hein? Se prepare, que a hora que eu mostrar isso daqui, o que vai ter gente buscando, o que vai ter de gente buscando esse cartão, vocês não têm noção, meus amigos. A hora que eu mostrar, Lúcio, que demais o quê, Robertson? Que Nubank, meu amigo. Você vai ver que babado, que cartão luxuoso, viu? Se preparem. Da Marisa. Ai, meu Deus. Edson Rodrigues, assinatura atualizada, sou Black Card Luxo. Opa, seja bem-vindo aí, viu? Manda lá o e-mail para mim com o comprovante que você virou Black para adicioná-lo no grupo aí, viu? Júlio César, Leandrão, eu quitei minha dívida pelo acordo Serasa, mas não estou sendo aceito por nenhum cartão no BNB. Está dando restrição, sendo que não tenho mais dívida nenhuma. Você acha que está no... Sim, você vai olhar o SCR, esse relatório, e dá uma verificada, puxa aí os últimos 6 meses,
e dá uma verificada o que, que aparece para você. E dá uma olhadinha se tem um xizinho, um asterisco marcando você lá. Pode ser isso, tá bom? Robertson Matos, atualizado Black Card Luxo. Opa, Roberto, seja bem-vindo aí, viu? Me manda aí o comprovante para adicioná-lo no grupo do Black Card aí, viu? Dois do Black Card. Luiz Rafael, Leandro Elbari mandou o cartão grafite com limite zero. Parabéns, meu amigo. O zero significa o início. O zero está zero aí, 0,00 é que seu limite é 0,00, ou seja, não é para você comprar nada. Se tiver zero, só um zero e um pontinho, vai entrar um limitinho para você aí. Mas se tiver 0,00, você vai ter zero de limite. Viu? Ô Luiz, o zero que não foi aprovado, tá? O zero que não foi aprovado crédito, só débito, tá bom? Rappi mandou ontem um e-mail para mim começar o cadastro. Top! É quem tá recebendo o cadastro pode ser os primeiros a receber o cartão, tá? Top, top, top. Bruno Henrique. Leandrão, então meu rate caiu de 6 para 7 após pedir upgrade para 1, 2, 3 e ter o aumento disponível pelo sistema. Antes disso estava 7. Fiquei com o banco. Como que é? Então, meu rate caiu de 6 para 7. Não. Meu rate caiu de 6. Não é caiu, aumentou então, né? Meu rate caiu de 6. Subiu para 7. Após pedir o mundo 1, 2, 3 ter aumentado disponível pelo sistema. Antes disso estava 7. Então vamos de novo. Você teve o rate caiu de 7 para 6. Após fazer o upgrade para o mundo. Ok? Entendi. Ter o aumento disponível. Ok. Antes disso estava 7. Então, aconteceu essa movimentação. Alguma coisa. Por isso que eu falei, aconteceu alguma coisa. O rate, ele é movimento. Né? Então, você está buscando, por exemplo, o mundo, ele é um cartão que tem pontos. É um cartão que tem um risco maior para o banco. Então, pode. Não estou falando que seja isso. Tá? Mas você teve uma transição aí. Sai de um upgrade de um cartão para o outro. Se o banco te consultou, quase certeza que foi isso. Se houve a consulta. Tá? Porque você está fazendo um upgrade, se consultaram você, buscando por crédito. Está buscando por crédito, o sistema não entende que é o upgrade. Ele entende que está buscando crédito. O mundo é outro cartão. Tá bom? É uma pena, mas é isso. Momentos de aventura. Leandrão, tem uma dívida caduca, porém entrei no meu registrato pelo Internet Bank do Itaú e depois entrei no site do Banco Central e lá consta nenhum relatório gerado. Tem que gerar. Tem que gerar um relatório, independente se tem dívida ou não, tem que gerar. Tem que aparecer para você uma... Ixi, caiu? Espera um pouquinho, deixa eu ver o que aconteceu. Segura aí, segura aí. Thank you.
Caiu. Voltamos? Voltamos? Tá tranquilo? Edinho, tá ok? Beleza, então tá bom. É, caiu, não sei o que aconteceu não. Só a câmera, na verdade. Não foi nem a live, foi a câmera. Então, sobre o momento de aventura, tem que aparecer, tá? Você vai talvez gerar de novo, talvez um outro relatório, gera uma outra chave de um outro banco, se você tiver uma poupança, uma corretora, não interessa onde você tem a conta. Gera de novo o relatório por uma outra chave, tá bom? Eduardo Mendonça, Leandrão, boa noite. Sou cliente Santander recente, vou começar a movimentar a conta agora, já estou com 2SX. Visa e Mastercard com R$500, 250. Fiz seguro, capa, poupança. Como chego no Elite? Cara, se sua renda estiver acima de 7 mil no Van Gogh, você já pega o Elite. Ou o Duty Free. Duty Free é um cartão top também. Tá? O Platinum deles, Duty Free, é muito bom. E o Elite. Mas a renda no Van Gogh, 7 mil. Ou parceria com o gerente aí. Se o gerente conseguir aumentar sua renda ou te dar uma cortesia aí, pelo gerente também. Tá bom? Luiz Rafael, Leandrão, eu sei, Leandrão, só foi pra zoar mesmo, grafite com zero. É, grafite zero limite. Esse daqui, ó. Você tá falando desse cartão aqui. Top. Bonito, né? Achei esse cartão lindíssimo, ele. Primeiro cartão da Elo, com contactless e sendo do Banco Bari. Top, top, top. Kleber de Campinas, Leandrão, esse cartão que você não quis mostrar é aquele do Jean, que a máquina do personalité cuspiu longe. Não, esse daqui, deixa eu ver se dá. Eu não posso mostrar ainda porque eu preciso fazer um vídeo. Se eu mostrar agora, não vai ter o uso dele. Eu queria mostrar fazendo ele, então aí vai ser mais legal, dá suspense, né? Mas não é não. O do Jean foi o Uniclass. Marcos Matheus, leu, o app registrado BC mais perto, não existe mais? Não. Infelizmente, Marcos, ele existe para quem tem, né? Quem tem ele, no caso eu tenho, porque eu não deletei, tá aqui, ó, BC mais perto. Então quem tem ele, clica nele e joga para a página. O meu tá salvo, eu não perdi. Mas o Banco Central desativou esse aplicativo, é uma pena. Não sei motivo. Edson Rodrigues, foi o cartão Riachuelo? Não, eu tenho também. Mas não foi não, meu amigo. Não foi não, viu? Show. Gente, foi isso. Obrigadão aí pelo carinho, pela força. Ultrapassamos a quantidade de likes. Agora sim, 600 likes, né? Top, top, top. Obrigadão aí pela força, pelo carinho. Quantos membros deu, Edinho, hoje? Vai, vamos explodir, né? Foi dois Black, foi Daniel, foi o Joab, o Lúcio, né? Vamos lá. Então vamos lá, vocês merecem, né? Meteoro. Vai sim o meteoro pra vocês, vocês merecem. Só espero que funcione. Funcione. 1, 2, 3 e... 1, 2, 3 e... Opa, meteoro de prata ainda, hein? Aí sim, hein? Gente, brigadão pelo carinho, pela força aí, todos vocês. Valeu mesmo. Vamos torcer porque o cartão do Rappi chega, né? Chegando o cartão do Rappi, a gente faz um vídeo legal pra mostrar pra vocês o cartão de metal do Rappi. E tomara realmente que sejamos o primeiro a ter o cartão aí com vocês, tá bom? Obrigado mais uma vez pela força, pelo carinho, Daniel, Lúcio, Joab aí que participou bastante aí. O Daniel Medeiros, o Jefferson Menezes, a Isabela Tanks Hard, né? Brigadão aí mesmo, Daniel Medeiros, Johnny Bravo. Gente, fiquem todos com Deus. Fui!